elegante pra vocês, mas esquentou, né? Tirar, tem, tá tirar, quente hoje, né? Tirar. Ah, não, fico mais chique assim. Vocês estão tudo filmando depois dessa foto, né? Ah, é. Tá certo. Isso é elegante. Da elegância, ó. Ó, ó. A voz é muito boa. Obrigada. Obrigada. Ele é mesmo. E ele faz uma pipoca maravilhosa. Ele é danado, cozinha. Ele é pipoqueiro? Os ensopados, ótimo. Você não diz nunca, mas assim, a mina ainda tem ali tudo. Bota a mão no fogo. Ui, ui. Eu sou uma pessoa má. Eu menti pra você. Eu sou uma pessoa má. Eu menti pra você. Você não podia esperar ouvir uma mentira de mim. Ai, que pena, eu não sou o que você quer de mim. Se tiver que escolher entre você e seu amor, você escolhe quem? Você escolhe quem? Se você tiver que escolher entre você e o seu amor, your love, your love, your love. Talvez o tempo possa me livrar da culpa, que eu não sei se vem de mim ou da cruz de Jesus. Mas eu sei que ainda um grande amor vai te dar. Quero saber se você aceita ele como for. My love is your love. My love is your love. Você e o seu amor, você escolhe quem? Você escolhe quem? Ah, você. Se você escolhe atrás, você e o seu amor. Your love, ah, your love, yes. Talvez o tempo possa me livrar da culpa. Eu não sei se vem de mim ou da cruz de Jesus. Mas eu tenho ainda um grande amor pra te dar. Quero saber.